Das várias coisas que não podem faltar no São João, uma das mais importantes é a quadrilha. E olha que ela tem história, viu? Sua origem remete a uma contradança que surgiu na Holanda, mas que se popularizou mesmo no século XVIII na França. Foi lá onde, inclusive, ela começou a se chamar de quadrille, por se tratar inicialmente de uma dança de salão para quatro pares. No Brasil, chegou no século XIX, mas foi só no começo do século XX que ela se mesclou com elementos culturais do povo do campo, do sertão e ganhou espaço definitivo nas festividades juninas. Hoje, as quadrilhas são verdadeiros eventos coletivos, reunindo casais em grandes rodas de dança, geralmente vestidos com trajes matutos, cheios de cores, e que podem ou não representar personagens do casamento junino. Ah, mas sobre esse matrimônio eu falo em um outro minuto. Até lá!